Mas o que é isso? Calma aí! Isso parece um instinto superior incompleto que o Goku demonstrou em Dragon Ball Super no Torneio do Poder. Mas peraí, Goku criança? Que cena é essa, Alan? De onde tirou isso? Da Deep Web? Não, eu não tirei da Deep Web. Essa cena não é fake, não é feita por fã. Essa cena é real. Esses detalhes aí são reais. Lembram muito sim o instinto superior. E sabe de onde que são esses detalhes? Tu quer saber? Então veja esse vídeo até o final, por favor, assista até o final, não passe. Só peço isso, só vê o vídeo até o final, só isso. Valeu? Roda a vinheta! Fala aí, jovens! E aí? Sou o Léo Felipe e começo agora mais um vídeo no canal Modo Senin. E que cenas são essas? De onde que surgiu? Muito bem, essas cenas que você viu aí de Goku dominando um poder imenso, com detalhes curiosos, né? Tem detalhes bem curiosos, parece e lembra o Instinto Superior, e é o Goku criança com esses gráficos antigos. De onde que eu tirei isso? Quando eu vi essa cena no YouTube, eu pensava que era de Dragon Ball GT, mas eu não me lembro dessa cena em Dragon Ball GT. Mas aí eu vi a Bulma nova, eu vi o Yantia com aquele aparência de Dragon Ball clássico, então descobri que isso aí é de Dragon Ball clássico, mas Alan, Dragon Ball clássico também não tinha esses gráficos. Apesar dos gráficos serem antigos, esses gráficos são mais modernos. Sim, isso aí na verdade trata-se de um filme que se chama Dragon Ball A Caminho do Poder. É o último filme de Dragon Ball da antiga fase de Dragon Ball. Quando eu falo antiga fase, década de 90. Depois desse filme, ficou muito tempo sem ter filme de Dragon Ball. Depois desse filme, veio o filme que a gente já conhece, que é Dragon Ball Z Batalha dos Deuses. Então esse foi o último filme que encerrou os filmes de Dragon Ball da década de 90. Esse filme ele veio logo após finalizar Dragon Ball GT. Então por isso que os gráficos são iguais de Dragon Ball GT. Por isso que o Goku, a aparência dele é idêntica de Dragon Ball GT. Esse filme, na verdade, ele é um remake de Dragon Ball clássico. Eles pegaram todas as histórias de Dragon Ball clássico, enxutaram, pegaram as melhores partes, pegaram os melhores vilões e trouxeram isso em uma hora e meia. E ficou bagunçado? Não! Ficou uma coisa bem chutada, com um roteiro bem fechado, algo bem feito, algo de qualidade. E eles cortaram os filhos, eles cortaram as cenas adultas e focaram só nas melhores partes, nas cenas tristes, nas cenas dramáticas, algumas cenas engraçadas, mas o principal, as melhores cenas de luta de Dragon Ball clássico, eles focaram e fizeram esse filme, que é um resumo de Dragon Ball clássico. É meio que um remake, com uma nova roupagem, com os novos detalhes, com novos gráficos muito mais modernos comparados aos de Dragon Ball clássico. Essa cena trata-se da luta final contra a corporação Red Ribbon. No final da história, os androides foram apresentados. Os primeiros androides que a corporação Red Ribbon criou foram apresentados primeiramente em Dragon Ball Clássico, e essa história desse filme adapta a história dos primeiros androides que foram apresentados. E apresenta o android número 8, que lembra muito o Frankenstein, ele tem uma aparência muito do Frankenstein. Acontece que o android número 8 de início também vem como inimigo do Goku e dos seus amigos, mas acontece que o Goku acaba fazendo o inimigo se tornar amigo. E por esse motivo, no final do filme, o vilão acaba assassinando o androide número 8 na frente do Goku. E acontece algo inesperado. Goku, ele já tinha lutado com o vilão, ele não tinha conseguido derrotar o vilão, óbvio que ele conseguiu ferir, mas ele não tinha conseguido vencer. E Goku vendo o seu amigo, recente amigo, androide número 8, que ele até chamava de oitavo, morrer na sua frente, ele ficou em desespero. Nessa cena eu vi uma das melhores representações de toda a obra de Dragon Ball. Goku chorando pela morte de um amigo. A forma como foi representada, como foi animada, como foi dublada, tudo isso foi perfeito. Tudo isso foi real. Mano, você vendo o Goku chorar dessa forma, dessa maneira como é apresentada nessa animação, até você chora junto com ele. É trazida uma emoção verdadeira, um sentimento verdadeiro pela morte de um amigo. Você não vai ver mais esse amigo. É algo bem real,
bem natural, que não foi nem apresentado nem em Dragon Ball Z. Goku, quando vê a morte de Kuririn pelas mãos de Frieza, ele fica com raiva, muita raiva. Mas você não vê essa personalidade do Goku chorando, chorando. Goku aos prantos. Eu achei isso maravilhoso. Eu queria ver mais essa personalidade do Goku. Infelizmente, não vimos mais isso. Não vimos nem em Dragon Ball Z, muito menos em Dragon Ball Super. Por quê? Será que é porque o Goku não teve mais momentos difíceis da vida? Será? Não. Goku teve momentos difíceis quando ele se sacrificou. Por que que a gente não viu mais um momento assim com o Goku? Goku é machão? Goku agora é brincalhão? Mas Goku não pode ser sentimental? Falta isso na obra de Dragon Ball. Falta esse lado mais humano no nosso querido personagem. Infelizmente, em Dragon Ball Super, em Dragon Ball Z, a gente não viu esse lado do Goku. Mas eu espero que nas próximas obras de Dragon Ball Super a gente possa ver. Porque isso, mano, dá valor à obra. Isso valoriza a obra. Valoriza aí muito. Ele não sabia mais o que fazer. E acontece que ele desperta esse poder que você vê aí. É um poder que nunca foi demonstrado numa versão infantil do Goku. Muito menos na versão adulta dele, quando ele treina lá, quando ele vai lutar no torneio de lutas. A gente não viu o Goku despertar esse tipo de ki, esse tipo de energia. Isso aconteceu somente nessa cena e somente nesse remake. No Dragon Ball clássico não mostra isso. Nesse remake mostra. Então, cara, podemos dizer que por esse ter sido o último filme de Dragon Ball, o último trabalho de Dragon Ball feito, e esse filme não é um filme filler, porque eles adaptam as histórias originais do mangá, não é um filme filler, ainda mais que esse filme, A Caminho do Poder, quando a Toei Animation decidiu fazer esse filme, foi uma homenagem a Dragon Ball, que, né, nessa época Dragon Ball estava fazendo 10 anos que Dragon Ball, o anime, começou a ser transmitido em 86, e esse filme foi lançado em 96, era 10 anos de Dragon Ball. A Toei Animation, eles chamaram o Akira para dar opinião de detalhes, para trazer novas informações, e o Akira também participou do design desse filme. Da história em si, ele não participou, porque eles pegaram as histórias, adaptaram, rechuncharam, né? Porque eles fizeram um resumão das histórias de Dragon Ball clássico, mas do design, ainda mais dessa cena final, o Akira participou, o Akira acompanhou a produção desse filme. Ele, o nome dele não está ali nos créditos dali, da produção, tá nos créditos de criação, mas ele participou sim do design, ele que deu ideia. Não foi dito que ele deu essa ideia desse design final do Goku na luta final, mas eu tenho quase certeza que esse design, desse ki, desse poder imenso que o Goku desperta, foi o Akira que deu essa ideia. Foi o Akira. E aí que o Akira começou a ter uma ideia de um poder oculto dentro do Goku. Que o Goku pode despertar esse poder. Um poder inimaginável que supera qualquer inimigo. E aí que o Akira começou a pensar no instinto superior. Eu não vou falar que o Goku despertou o instinto superior aqui. Mas quando o Akira deu ideia desse design, aí que ele pensou em criar o instinto superior. Então, se a gente pegar e fazer uma teoria bem doida, vamos incluir esse remake, né? Não vamos pegar aquelas histórias daquele Dragon Ball clássico que a gente viu do anime, não. Vamos incluir esse remake na história de Dragon Ball Super. Vamos falar que Dragon Ball Super faz parte de uma nova linha temporal que pertence a esse remake. E nessa nova linha temporal, o Goku, ele desde pequeno, ele já tinha a capacidade de alcançar poder divino. E aqui a gente viu vestígios dos primeiros estágios de poder divino que ele poderia alcançar. E aqui os primeiros estágios de um instinto superior que o Goku poderia alcançar no futuro caso ele treinasse e se dedicasse. Então, podemos dizer que o Goku, desde pequeno, nesse novo remake, nessa minha teoria que eu estou criando agora, ele teria a capacidade de alcançar, sim, o instinto superior. O ki branco em volta dele. O instinto superior, além do ki branco, também tem um ki azul que surge por fora do ki branco. E isso também aconteceu. Nessa cena aqui que ele vai mandar um Kamehameha, um super Kamehameha, para derrotar o robô do vilão, ele fica com os olhos fechados. Ele faz todo o movimento do Kamehameha sem estar com os olhos abertos. Isso me lembra muito do Goku utilizando o instinto superior. Me lembra e muito, mano. Então, podemos confirmar nessa minha teoria maluca
que o Goku, desde pequeno, principalmente nessa cena, nesse acontecimento, ele apresentou vestígios de ter um instinto superior. Essa é uma teoria minha. Agora, a realidade, eu já disse, o Akira, ele teve a ideia do instinto superior quando ele deu ideias de designer do Goku nessa cena final. Essa é a verdade. É a fantasia, que é a minha ideia. Se a gente incluir essa história dentro da linha temporal de Dragon Ball Super, podemos dizer que essa história aqui é canônica, de certa forma é canônica, é um remake da história original. Podemos dizer que o Goku atingiu o instinto superior, não atingiu aqui, mas ele apresentou vestígios do instinto superior na infância. E aí, você concorda com a minha teoria? O que você acha? É uma teoria bem doida? É uma teoria maluca? Mano, faz sentido. Vai falar que não faz sentido? Vai falar que eu tô mentindo? Não tô mentindo. Deixa sua opinião aí nos comentários, tá legal? Comenta, digita. Não fique com vergonha. Não fique acanhado. Se solta, rapaz. Tá bom? Esse foi o vídeo de hoje. Veja o vídeo anterior. É só clicar nessa imagem, nessas duas imagens que estão aparecendo. Tem dois vídeos aparecendo aí na sua tela, do seu celular. É só você clicar para assistir. Se inscreve no canal, sabe por quê? Porque não custa nada, nem um real. Até o próximo vídeo e tchau!